Fala pessoal, tudo bem? Quanto tempo, né? Faz bastante tempo que eu não dou aula online para vocês, né, meus amigos? Pois é, então muita saudade aí, muita coisa, né? Pra falar. E vocês estão bem? Estão estudando em casa? Estão nada, né? Sei, conheço muito bem vocês, né? É para estudar, pessoal, tem que estudar muito. Tá? Esse tempo de quarentena é para ficar só assistindo série, não, tá? Tem que estudar bastante. Pessoal, hoje eu vou corrigir aquela lista de lançamento oblíquo, tá? Aquela que eu passei naquela videoaula. Então, quem tá com ela impressa, já pegue aí. Quem tá com ela no celular, abre aí a lista pra gente começar a resolver, tá bom? Vou fazer as questões aqui. Já vai ficar gravado esse vídeo para depois você poder pausar e copiar com calma, né? Ou você tirar print também na hora que eu tiver das telas, também resolve. Beleza? Então vamos começar isso aí. Então, vou colocar aqui. Lista. Lançamento. Oblíquo. Nossa listinha lançamento oblíquo. Vamos pegar aqui. Então, quem já pegou a lista aí, acompanhe. Questão 1 diz o seguinte: uma bola de ping-pong rola sobre uma mesa com velocidade constante de 2 metros por segundo. Após sair da mesa, cai atingindo o chão a uma distância de 0,80 metros dos pés da mesa. A dó atinge a 10 metros por segundo ao quadrado. Tem um quadrado aí, faltou aí na lista, tá? Despreze a resistência do ar e determine. Letra A, a altura da mesa. Letra B, o tempo gasto para atingir o solo. Então, ó, primeira coisa. Deixa eu desenhar aqui. Isso aqui é minha mesa de lado, tudo bem? E aqui eu vou ter minha bolinha, que vai sair da mesa. Ela vai rolar a mesa e vai sair da mesa com a velocidade de 2 metros por segundo, tá? E ela sai da mesa e vai cair, vai atingir o solo. A distância entre a bolinha e o pé da mesa, ele diz que é 0,80 metros. Tudo bem? E ele falou mais uma informação aqui que foi. Deixa eu ver. Ele deu a velocidade. Tá, foi isso mesmo. Aí ele deu a gravidade também. Mandou a gente adotar o G igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Tá, então essas são as informações que ele nos deu. Tudo bem? Então tá. Ele não falou a altura da mesa, que é até uma das perguntas que ele faz, né? Quer saber a altura da mesa e o tempo que ela vai levar para chegar no solo. Então, eu tenho a primeira informação é o meu alcance, tá bom? Então, vamos tirar os dados aqui, ó. Então, a letra A. Primeira coisa que eu já sei é o alcance, que é esse dzão, que vale 0,80. E repare que eu tenho a velocidade horizontal. Velocidade horizontal, nós sabemos que é o vx, que vai ser 2 metros por segundo. Então eu já tenho o alcance e tenho o vx. E ele pergunta a altura e o tempo gasto para chegar no solo. Vou começar a descobrir o tempo. Então, em vez de eu começar pelo item A, na verdade, vou começar pelo item B. Por que pelo item B? Porque para achar o tempo é mais fácil. Então, vamos utilizar a equaçãozinha que diz que Deus vê tudo.
Tudo bem? Deus vê tudo. Esse tempo total aqui, ó, seria o tempo que da bola chegar no solo, já que ela não está subindo, então ela vai apenas cair, tá? E eu vou descobrir exatamente esse tempo que ela levou para chegar no solo. O nosso D vale 0,80. Nosso Vx é 2. Eu vou achar o Vt. O 2 está multiplicando, passa dividindo. 0,80 dividido por 2 vai ser nosso tempo total, o tempo de queda, já que ele só cai, né? Dividindo aí vai dar 0,40 segundos. Então esse que é o tempo de queda. Tudo bem, pessoal? Entenderam? Beleza. Achando o tempo de queda, a letra A quer saber a altura da mesa. Então, letra A, quer saber a altura da mesa. Para descobrir a altura, só tem uma equação que tem altura. Só tem uma. Então, a única equação que tem altura é tempo de queda é igual raiz quadrada de 2H sobre G. A única equaçãozinha que tem tempo de queda. Tudo bem? Então, só tem essa equação aqui que tem tempo de queda. O tempo de queda é o nosso tempo, esse tempo aqui, ó, o tempo total, que é o tempo que ela chega no solo. Então, substituindo aí, vai ficar 0,40 é igual raiz de 2 vezes H, que é a pergunta, dividido pela gravidade, que ele já deu, que é 10. Essa raiz, tá? Eu tenho que sumir com ela. Para poder fazer isso, eu vou elevar os dois lados da equação. Vou elevar os dois lados da equação ao quadrado. Já que eu estou elevando os dois lados, eu posso só cancelar a raiz com esse 2. Então, vai ficar 0,40 ao quadrado. Deixa eu fazer aqui. 0,40 ao quadrado, que dá 0,16. E aqui vai ficar 2H sobre 10. Beleza? Agora, é só você multiplicar. Colocar 1 aqui de baixo e multiplica cruzado. Então vai ficar 1 vezes 2H. 2H, 10 vezes 16 dá 1,6. Agora pega o 2 que está multiplicando, passa ele dividindo. 1,6 dividido por 2, isso vai dar 0,8 metros. Então, a altura da mesa, 0,8 metros. Tudo bem? Perguntas, dúvidas, receio, alguma coisa? Pergunta, põe aí que eu respondo. Alguma perguntinha? Manda aí. Ah. Deixa eu ver isso aqui. Ao vivo, tô perdido com a lista. Alex, mas a forma não é TG sobre VY sobre G. Tem essa também. Eu tenho essa fórmula também. Essa é a fórmula que é do alcance. Então vou usar ela. A do outro tempo de queda, eu tenho que ter o TY, ó. Tenho que ter o VY, que é o tempo que é a velocidade na vertical. Só que não me deu a velocidade na vertical. Tem a velocidade apenas na horizontal. Por isso que eu vou utilizar essa equação aqui. Eu tenho duas, tá? No slide lá, eu coloco duas equações para vocês. Alex, o tempo seria 0,4. Isso, 0,4, 0,40, da mesma coisa, tá? 0,4, 0,40, esse tempo aqui, ó. Tá? É o mesmo tempo. Deixa eu ver, alguma pergunta? Vou deixar aqui. Vou deixar aqui, aí eu vou vendo as perguntas.
Mas ele me fala que eu vou responder. Tudo bem? Vocês entenderam? Tá? Então, a equação do alcance que eu utilizei e a equação do tempo de queda. Aqui tem altura, tá? Porque ele quer saber a altura, por isso que eu tenho que usar essa daqui. Se eu quisesse a velocidade vertical, eu utilizava a outra, que é o tempo de queda igual a Vy sobre G, tá? Mas ele não quer o Vy. Beleza? Acho que ninguém perguntou mais. Vamos em frente. Tá, vou para 2. Acho que dá aqui, não dá? No cantinho. Vou colocar aqui no cantinho a 2. Então, 2 diz: um canhão em solo plano e horizontal dispara uma bala com um ângulo de tiro de 30 graus. A velocidade inicial da bala é 500 metros por segundo. Sendo g igual a 10 metros por segundo ao quadrado, o valor da aceleração da gravidade local, qual a altura máxima da bala em relação ao solo em quilômetros? Tá, então, deixa eu desenhar aqui. 530. Então, vou ter um canhãozinho aqui que ele falou. Vou desenhar um canhão. Você desenha um canhão, não, vai qualquer coisa mesmo. Isso aqui é um canhão. Tá lindo meu canhão. E ele vai soltar, então, um objeto. É uma bala. A gente vai descrever isso daqui, ó. Tá? Aqui, ó. Eu vou ter a nossa altura máxima, que é a pergunta dele. O objeto aí, que ele falou, dessa bala, vale 500 metros por segundo. Além disso, ele fala que isso aqui está inclinado um ângulo de 30 graus. Tá bom? Então, inclinação, ângulo 30 graus e 500 metros por segundo. Grande canhão. Tá bom. Beleza. Então, eu tenho essas informações aí. Primeira coisa que eu vou fazer, então, ó, vou pegar essa velocidade inicial, vou desenhar ela aqui embaixo. O ângulo está aqui. Na nossa aula que eu gravei, eu disse: toda vez que você tiver um ângulo, a primeira coisa que você vai fazer é descobrir as componentes dessa velocidade, que serão, no caso, o Vx, velocidade horizontal, e o Vy. Velocidade vertical. Toda vez que você for fazer uma questão e tiver um ângulo, você tem que encontrar esses dois primeiro. Depois você faz o resto. Tá bom? Então vou calcular os dois. Primeiro, vamos começar por Vx. A equação do Vx, repare que o ângulo, ó, tá vendo? Está encostando nele. Se o ângulo está encostando nele, ele está com o ângulo. Se ele está com o ângulo, para você poder achar ele, você vai usar o cosseno do ângulo. Então, vai ficar Vx é igual velocidade inicial, 500, vezes cosseno de 30. Vamos utilizar 0,86, tá? Para cosseno de 30. Agora, multiplicando, vai ficar 500 vezes 0,86, que vai dar 430 metros por segundo. Se você ficou na dúvida de onde eu arrumei esse cosseno, vou lembrar lá do
Nossa tabelinha, ângulos notáveis. Que você aprendeu aquela musiquinha. 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2. Lembrou? Você vai usar essa tabela. Beleza? Então aqui, ó, Vx já foi calculado, que vai valer 430. Agora, eu vou calcular o Vy. Então, Vy vai ser velocidade inicial vezes. Tem ângulo aqui? Não, né? Então ele está sem ângulo. Sem ângulo, você vai usar o seno. Seno de 30, que é o ângulo. Então, só fazer 500 vezes o seno de 30, olhando a tabelinha lá, ele vai valer 1 sobre 2, que é a mesma coisa de 0,5. 500 vezes 0,5, 250 metros por segundo. Tudo bem? Calculei as duas. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Deixa eu ir em frente. Vocês não assistiram a videoaula? Ah, tá, obrigado. Eu assisti, mas não entendi. Para mim, praticamente. Estou na prática. Tem para cima. Que lista é essa? Operação que usou Deus, vê tudo, para descobrir o que mesmo? Alcance. Tá, Tiago Apolinário? Para ter, ó, Deus vê tudo para descobrir alcance. É, só isso mesmo. Tá? Descobri as duas velocidades. Agora que eu descobri as duas, ele quer saber a altura, correto? Para eu poder achar a altura, a primeira coisa que eu tenho que ter é o tempo, para poder usar essa equação aqui, ó. Se eu tiver o tempo, dá para eu achar a altura igual eu fiz nessa equação, tá? Só que eu não tenho tempo ainda, não tenho. Para poder achar o tempo, eu tenho que utilizar coisas que eu já tenho. E o que que eu já sei? Eu sei o Vx, eu sei o Vy. Acabar de mandar nas perguntas aí. A equação do tempo de queda tem uma também. Que eu escrevo assim, tempo de queda é Vy dividido por G. Olha, eu tenho Vy e sei o valor de G que ele deu na questão. Então, dá para achar o tempo de queda. Então, tempo de queda será o Vy 250 dividido pela gravidade, que é 10. Corto, corto. Tempo de queda é exatamente 25 segundos. Tudo bem até aqui? Deixa eu ver se alguém perguntou o que que eu fiz aqui, que bruxaria, beleza. Eu vou reprovar. Acontece. Vamos em frente. Ai, meu Deus. Achei o tempo de queda. Com o tempo de queda, eu substituo naquela equação ali, ó. Tempo de queda, raiz de 2H sobre G. Por quê? Porque a pergunta tem que ser exatamente quanto que vale essa altura? Ah, eu quero descobrir essa altura. Então vamos substituir. No lugar do tempo de queda, eu vou pôr 25 segundos. Igual raiz de 2 vezes H dividido por 10. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz naquela questão ali. Vou elevar os dois lados ao quadrado para poder cancelar a raiz. Depois eu corto essa raiz com esse 2. Então vai ficar 625 sem quadrado. 25 ao quadrado, 625. Aqui vai ficar 2H dividido por 10. Agora vou colocar um aqui de baixo e multiplico cruzado. 1 vezes 2H é 2H igual 625 vezes 10, 6.250. O 2 passa dividindo, H vai ser 6.250 dividido por 2. Isso vai dar 3.125
Metros. Só que ele pediu em quilômetros, não foi? Para passar isso aqui para quilômetros, é você dividir por 1.000. Então, dividindo, vai ficar 3,125 quilômetros. Beleza? Tudo bem? Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Algo interessante. Cadê? O que é isso aqui? Obrigado. Ah, bom, vou reprovar, acontece. Também está errando. Você é onde que estou pagando? Estou pegando. Morreu. Posição fetal. Ah, não tem nada aqui não. Tem nada aqui, nada de importante aqui não. Tudo bem, pessoal? Vocês entenderam essa ideia? Tá? Então, recapitulando aqui. Primeira coisa, tiver ângulo, calcule o Vx, Vy. E depois você vai partir o quê? Para descobrir a pergunta dele, que pode ser tanto o tempo, podia ser o tempo de queda, ou nesse caso, ele queria saber a altura. Mas para saber a altura, a primeira coisa que nós devemos calcular é o tempo de queda. Tá? Então, esses são os passos básicos. Até agora não sei mais nada. Final. Não, aqui mesmo é melhor. Deixa eu apagar aqui. Questão 3. Grupos no fetal, tentar de físico, recuperação, eu estou bem triste. Fazer outra lista. Se der tempo, eu faço outra lista. Eu tentar de físico, aquela bendita prova, né, Alex? Que é isso, minha prova é tão fácil. A lista de gravitação universal, depois eu respondo ela, tá? Então tá, continuando. Então, questão 3. Calcular o alcance de um projétil lançado por um morteiro com velocidade inicial de 100 metros por segundo, sabendo-se que o ângulo formado entre o morteiro e a horizontal é de 30 graus. Adote g igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Então, a mesma história, tá? Dessa questão 2, a mesma coisa. Então, você tem um morteiro, nada mais é do que um canhãozinho. Deixa eu desenhar aqui um canhão de novo. Um canhão. E ele vai lançar o projétil. Então, tem a altura máxima. E aqui a velocidade inicial, que é 100 metros por segundo. Isso. Cadê? Tá. Ele quer saber o alcance, né? Ele quer saber o alcance desse morteiro. Então quer saber o D. Vou até tirar o H aqui, porque ele quer saber o D, não só vai ficar confundido. Beleza. Então quer saber esse alcance. E ele falou que a inclinação são 30 graus. De novo, pessoal, toda vez que você tiver uma questão, tiver o um ângulo, a primeira coisa que tem que fazer é calcular o Vx e o Vy. Sempre.
Então aqui. Cem metros por segundo, a velocidade. O ângulo, 30 graus. E com isso, eu vou calcular o meu Vx. E aqui, meu Vy. Então, Vx vai ser V0 vezes o cosseno do ângulo, porque está com o ângulo aqui. Então, Vx será 100 vezes cosseno de 30, que a gente já utilizou ali, 0,86. E isso vai ser 86 metros por segundo. O Vy vai ser V0 vezes o seno do ângulo. Porque seno, porque ó, não tem ângulo aqui, está sem ângulo. Por isso que eu estou utilizando o seno. Então vai ficar Vy igual V0, 100, que é a velocidade inicial, vezes seno de 30, que é 0,5. Multiplicando 50 metros por segundo. Beleza. Calculei as duas velocidades. Vou ver se tem alguma pergunta aqui. Eu só coloquei as respostas no caderno. Você dá a vista assim, Alex? Não. Tem que colocar a resolução. É certeza que as aulas presenciais vão voltar a 1º de junho? Não sei. Talvez. Espero que sim, né? Não é certeza. Vamos ver. Se o pessoal parar de morrer, quem sabe, né? Então, vamos ter fé. Vamos ter fé em Deus, que eu estou com saudade de vocês. Deixa eu apagar aqui para continuar. Então fiquem em casa, usem máscara, lavem muito bem as mãos para ver se diminui esse número de casos e nós podemos voltar o mais rápido possível, tá? Beleza. Eu tenho que descobrir o alcance. Tá? Para eu poder descobrir alcance, a primeira coisa que eu preciso é achar o tempo de queda. Então, tempo de queda, de novo, já que eu tenho Vy, eu utilizo Vy sobre G. Então, aqui eu vou ter Vy vale 50 e o G vale 10. Cancelando, tempo de queda será 5 segundos. Agora, pessoal, tome muito cuidado com o seguinte. O tempo de queda, né? Já que aqui está tudo nivelado, o tempo de subida tem que ser igual ao tempo de queda. Então ele vai gastar 5 segundos subindo e depois gasta 5 segundos descendo. Sobe 5, depois desce 5. Com isso, o tempo total, que é o tempo, seria o tempo de subida mais o tempo de queda, o tempo total será 5 subida mais 5 de descida, que vai dar 10 segundos. Tudo bem? Então, esse é o tempo total. Por que eu estou fazendo tempo total? Porque eu quero descobrir o alcance. E na equação do alcance, eu tenho que utilizar o tempo total. Por isso que eu fiz ele aqui. Tudo bem? Tempo de subida mais o tempo de descida. Então, para finalizar, Deus vê tudo. A velocidade no eixo X vale 86. E o tempo total que a gente acabou de calcular, multiplicando os dois, vai dar 860 metros. A distância percorrida por ele. Deixa eu colocar aqui. Tudo bem? Dúvidas? Deixa eu ver aqui as perguntas. Nós vamos passar o Natal na escola. Vai voltar nunca, pô. Eu levo o pudim, tá? Não. Relaxa. Se continuar assim, a gente vai passar o Natal não, também. Provavelmente vai lá pro
Agosto, eu levo peru, não quero peru de ninguém, não. Na minha perspectiva, eu levo refri, tá? Esse pessoal pergunta sobre um negócio aqui, ninguém faz, né? Brincadeira. Tudo bem, pessoal? Vocês estão entendendo? Quem estiver entendendo aí, dá um joinha. E aquelas pessoas que não estão entendendo, presta atenção. Paga esses comentários indecentes aqui. Comenta a coisa certa. Só fala mais devagar, Alex. Tá, vou falar mais devagar. Bem devagarinho para vocês. Vou falar bem devagar. Tudo bem? Tudo bem? Tá devagar agora? Tá de boa? Questão 4. Questão 4 diz: um corpo é lançado obliquamente para cima, formando um ângulo de 30 graus com a horizontal, sabendo-se que ele atinge uma altura máxima de 15 metros e que a sua velocidade no ponto de altura máxima é v igual a 10 metros por segundo. Determine a sua velocidade inicial. Então agora ele está fazendo o contrário, né? Ele quer saber a velocidade inicial. Deixa eu desenhar aqui. Parece muito com essa que ele está fazendo. Então, deixa eu desenhar de novo. Não, desenhar mais o canhão, não. Já cansei disso. Vamos para a parte boa. Então ele vai ser lançado aqui a partir do solo, tá? Tinha velocidade inicial que eu não sei. E o ângulo aqui é 30. Ele vai subindo e vai atingir uma altura máxima, que ele diz aí. Então, uma altura máxima de 15 metros. E nesse ponto de altura máxima, no azul, nesse ponto aqui, ele vai ter uma velocidade de 10 metros por segundo. Pessoal, no ponto de altura máxima, a única velocidade que eu vou ter é o Vx. Nesse caso, vale 10 metros por segundo. No ponto de altura máxima, eu não tenho Vy, tá certo? Por que eu não tenho Vy? Porque o corpo não está subindo mais, ele parou de subir. O corpo só está subindo a partir do momento que eu tenho a Vy. Se o Vy acaba, zera, ele não sobe mais. Por isso que aqui, ó, ele para de subir e vai começar a descer. Tá? Então, no ponto mais alto, eu tenho o Vx. Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Não entendi nada da 4. Da 4, comecei agora. Fala da 4, tá? Volta na última questão. Camila, tá. Então, tudo bem? Então, essa daqui, ó, o corpo vai sair do chão. Quando chega no ponto mais alto, a 15 metros, ele só vai ter a velocidade Vx, tá? No eixo X. E a pergunta é: quanto que vale essa velocidade inicial? Então, eu já tenho Vx, eu tenho altura, eu tenho ângulo. Então, tá. Primeira coisa, então, para poder saber a velocidade inicial, eu posso descobrir primeiro o tempo de queda. 2H sobre G. Vou descobrir o tempo. Se eu tiver o tempo, é mais fácil para eu achar a velocidade inicial. Então, aqui, vou fazer assim. Tempo de queda vai ser igual 2 vezes 15 dividido por 10. Tempo de queda vai ser então a raiz de 2 vezes 15, 30 por 10. Simplifico. Tempo de queda
tempo de queda igual a raiz de 3. Então, vamos pegar o valor da raiz de 3 aqui. Então, o tempo de queda será de 1,73 segundos. Então, este que é o tempo de queda. Tá? E lembrando, o tempo de queda é igual ao tempo de subida. Então, na subida, 1,73 segundos. Na descida, 1,73 segundos também. Tá? Então, com isso, se eu sei que ele gasta o mesmo tempo na subida e na descida, o tempo total, que é o tempo de subida mais o tempo de descida, tempo de queda, né? Vai ser 1,73 mais 1,73. Somando os dois, teremos 3,46 segundos. Então, esse é o tempo total. Se eu tenho o tempo total e se eu tenho Vx, olha, eu tenho o tempo total e tenho Vx, eu posso utilizar Deus vê tudo. Já que eu tenho os dois, né? Eu tenho. Calma aí. Ah, não, calma aí. Não, vou usar esse negócio não. Ai. Na verdade, eu fiz um cálculozão para saber várias coisas, mas ele só quer saber o quê? A velocidade inicial. Nem precisa ter feito isso aqui, mas já que a gente fez para treinar. Por quê? Se ele quer a velocidade inicial e eu já tenho Vx, Vx, pessoal, é V0 vezes o cosseno do ângulo, que no caso é 30. Então, é só pegar o Vx e colocar aqui, nem precisava fazer isso aqui. É bom que a gente treina, né? Então, fazer isso aqui. Cosseno de 30, 0,86. Vou passar dividindo. 10 dividido por 0,86. 10 dividido por 0,86. 11,62 metros por segundo. Tá? Então, essa que é a resposta. Nem precisa ter feito isso aqui. Mas, enfim. Dá para a gente achar agora o alcance, mas. É que é só a velocidade inicial. Então, nem precisa fazer tudo isso, não. Sempre é necessário transformar a raiz em decimal. Se a raiz for inteira, não, tá? Nesse caso. Entendeu? Tudo bem, pessoal? Perguntas? Pergunta coisa sobre a questão. Tudo bem? De boa? Bom, acho que dá para responder pelo menos mais umas duas ou três, quem sabe. Questão 5. Questão 5 diz: um avião em voo horizontal está bombardeando de uma altitude de 8 mil metros um destroyer parado. A velocidade do avião é de 140 metros por segundo. De quanto tempo dispõe o destroyer para mudar seu curso depois que de uma bomba ter sido lançada? Então, aqui, ó,
Eu vou ter o aviãozinho. Deixa eu desenhar um avião. Um avião. Bonitão avião. E aqui eu vou ter o destroy aqui embaixo. Deixa eu fazer aqui. Perfeito, ó. O avião, destrói, tudo bem bonitinho. Então, o avião está com a velocidade de 140, cadê? 140 metros por segundo. O avião está a altitude de 8 mil metros. Está bombardeando o destroy aqui, ó. Está soltando bombas no nosso barquinho. Tá? Então a pergunta dele é: quanto tempo o destroy teria para poder mudar de curso antes que a bomba acertasse ele? Então tá. Para poder descobrir o tempo que a bomba no destroy, é só descobrir o tempo de queda. E o tempo de queda, a gente já fez várias vezes, raiz de 2H sobre G. Por que eu estou utilizando essa? Porque eu sei a altura. Então, o tempo de queda será raiz de 2 vezes 8.000 dividido por 10. Simplifico. Tempo de queda será 2 vezes 8.000, 1.600, raiz de 1.600, segundos. Tudo bem? Bem tranquila essa, né? Essa 5. Bem de boa. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Passarinho Gomes. Aos poucos eu estou entendendo. Tudo bem? Bem? De boa? Então tá, se ninguém perguntou nada, vamos em frente, vamos para a sexta. Sexta questão. Tela verde. Eu falo ou vocês falam? Voltou, tá mais verde não. Mano. Júlio Oliveira, vejo você primeiro ano de novo. Ué. Travou tudo, bugou até o fim. Tudo comédia. Beleza, vamos lá. Então, questão 6. Questão 6 diz: um avião tipo caça voa horizontalmente a uma altitude de 720 metros, com velocidade constante, cujo módulo é 100 metros por segundo, numa região em que a aceleração da gravidade tem módulo de 10 metros por segundo ao quadrado. Num determinado instante, o piloto recebe uma ordem de soltar uma bomba para atingir um alvo na superfície do solo e a executa imediatamente, desprezando os efeitos de resistência do ar e supondo a superfície do solo plana, a distância horizontal em metros em que o avião e o alvo
Entre, desculpa, entre o avião e o alvo, no instante que a bomba foi abandonada, é igual a. Então, deixa eu desenhar aqui. De novo. Um aviãozinho. Um aviãozinho. Ele está a 720 metros. Então, 720 metros de altura. A velocidade dele, 100 metros por segundo. E ele vai ter que atingir um alvo. Tá? Então, ele tem que atingir um alvo que está aqui na frente. E a pergunta é exatamente qual a distância entre a posição que o avião está e esse alvo. Quer saber isso? Ou seja, quer saber o alcance. O Alex teleportou. Foi, eu tenho poder, teleporte. Os desenhos do Alequinho. Comentar coisa boa, ninguém comenta, né? Alex, porque na questão 4 não colocou ao quadrado e tals, que nem fez na questão 1. Na questão 4, que eu não coloquei ao quadrado, porque eu queria saber o tempo, tá? Nas outras questões eu queria saber apenas a altura. Tá bom? Então tá. Vou descobrir. O alcance. Mas primeiro, para eu ter o alcance, eu tenho que ter o tempo de queda. Então vamos lá de novo. Tempo de queda, raiz de 2H sobre G. Então teremos raiz de 2 vezes 720 dividido por 10. Agora, vamos fazer esse negócio aí. Então, vai ficar raiz de 1.440 por 10. Simplifico aqui. Tempo de queda. Raiz de 144. Raiz de 144. 12 segundos. Então, o tempo que a bomba vai levar para chegar no solo vai ser 12 segundos. E ele quer saber o alcance, tá? Para poder descobrir o alcance, eu utilizo Deus vê tudo. Tá? Repare que esse 100 metros por segundo é o Vx, porque está na horizontal, então é o Vx. E o tempo total, já que ele vai apenas cair, é exatamente o tempo de queda. Então aqui vai ficar: o alcance vai ser 100, que é a velocidade que o avião tem, vezes o tempo de queda, que é 12. E isso vai dar 1.200 metros de distância. Tudo bem? Deixa eu ver. Não. Me apertou mais nada, não. Só para mim que está travando? Não sei, talvez. Sei não. Ninguém apertou mais nada. Tudo bem, pessoal? Entendendo? Pergunta. Faça pergunta sobre a questão. Pode falar besteira. Bom, a questão 7. Fazer, então, mais uma, questão 7. Qualquer coisa eu faço. Talvez dê para fazer duas, vamos ver. Não é só para você, viu? Sim, para mim tá de boa. Eu ensinei ele a teleportar. Sou eu que estou anotando. Vamos lá, então. Vamos ver se dá para fazer duas, para finalizar. Então, 7. Um corpo é lançado horizontalmente, com velocidade de 20 metros por segundo, do alto de um prédio de 20 metros de altura.
determine o tempo de queda, o ponto onde o corpo atinge o solo e a velocidade do corpo ao atingir o solo. Então aqui, ó, eu tenho um prédio. Bonito o prédio, né? Então, ele vai jogar um corpo aí, ó. Vai jogar uma bolinha desse prédio. 20 metros por segundo é a velocidade que ele vai jogar. E a bolinha, ó, vai cair. O prédio tem 20 metros de altura. Foi isso? Cadê 20 metros? É isso. 20 metros de altura. Então, essa seria a situação. Então, a pergunta é o tempo de queda, o ponto onde o corpo atinge o solo, que seria o alcance, e a velocidade que o corpo vai ter quando chegar aqui embaixo. Tá? Então, beleza. Vamos lá, vamos fazendo por partes. Nem sempre é necessário usar o DVT. É, vai depender do que você tiver. Se ele quiser o alcance, ele usa isso. Se não, pode-se dizer que nesse conteúdo a fórmula DVT é super importante se lembrar também. Todos que eu coloquei é importante se lembrar, tá? Já que eu fiz um resumo. Você tem muito mais fórmulas do que essa. Mas eu resumi com essas aí que são as principais, que você consegue fazer tudo. Mas tem outras fórmulas. Só que eu estou ajudando você, sendo mais de leve, tá? Para vocês não se lascarem na prova. Então, ó, primeira coisa, encontrar o tempo. Vou colocar a letra A. Já tem itens mais para achar o tempo. Então, tempo de queda, raiz de 2H sobre G. Então, 2 vezes altura, 20 metros. Gravidade, 10. Cortando aqui, ó. 2 vezes 2, 4. Então, raiz de 4. Então, tempo de queda vai ser 2 segundos. Então, 2 segundos é o tempo que leva para chegar no solo. Massa? O B quer saber o alcance. Já que ele só vai cair, o tempo de queda é igual ao tempo total, já que ele só está caindo, não está subindo. Então, Deus vê tudo. O V, pessoal, lembra que vai ser esse 20 metros por segundo, já que é uma velocidade horizontal. Então, 20 vezes o tempo total, que é o tempo de queda, que é 2. Com isso, teremos 40 metros, ou desculpa, 40 metros, que vai ser o nosso alcance. Tudo bem? Agora, só vai faltar a última perguntinha aí, que é descobrir a velocidade no ponto mais baixo. Não ferra a gente na prova. Não ferra a gente na prova. Tá, não vou ferrar vocês pouco, não. Quer dizer, não vou ferrar vocês, não. Sou uma pessoa bondosa, não ferra ninguém. Então, pessoal, ó, no item C, eu vou descobrir a velocidade que ele vai ter nesse ponto mais baixo. Esse 20 metros por segundo, já que eu vejo x, ó, ele se conserva aqui, ó. Mas, já que ele está caindo, vai surgir aqui embaixo, no ponto mais baixo, uma velocidade vy também. Tá? Então, no ponto mais baixo, eu vou ter o vx e o vy. Vou ter duas velocidades. Eu preciso encontrar o vy para poder achar a minha velocidade inicial, já que eu não tenho ângulo. Se eu tivesse ângulo, é bem fácil. Mas já que eu não tenho ângulo, eu preciso achar as duas velocidades, o vx e o vy. O vx eu já tenho, de boa, só achar o vy. Para achar o vy, podemos utilizar que tempo de queda seria vy sobre g. O tempo de queda nós já achamos aqui, ó, que é 2. Vy eu vou descobrir e
A gravidade é 10. Multiplicando isso daí, cruzado, Vy é igual 2 vezes 10, 20. Ó, então, eu já sei quanto que vale o Vy e quanto que vale o Vx. Tem o mesmo valor. Agora, para eu poder finalizar, achar a velocidade inicial, se você reparou no meu desenho, esse desenho aqui, ó, repare que são dois vetores, tá? Um vetor para baixo e um vetor na horizontal. Eu ensinei para vocês, no nono ano, a fazer soma vetorial, não ensinei? Qual que é o princípio da soma vetorial? Cabecinha tem que ir aonde? Na bundinha. Então, cabecinha na bundinha. Vou utilizar isso daqui, ó, esse princípio. Vou pegar aqui, ó, a cabecinha do Vx, que vale 20, que é esse daqui, ó. E vou colocar na bundinha do Vy, que é esse daqui, ó. Então, Vx e Vy, cabecinha na bundinha. E para fechar a figura, o que que eu faço? Bundinha com bundinha, cabecinha com cabecinha. Esse daqui é o Vx, esse daqui é o Vy, e esse daqui vai ser o nosso V0, que seria o vetor resultante, tá? Então, soma vetorial que a gente viu ano passado. Essa figura aqui, que figura é essa? Um triângulo retângulo. Então, para eu poder encontrar o valor de V0, é só aplicar Pitágoras. Então, V0 ao quadrado seria igual Vx ao quadrado mais Vy ao quadrado. Os dois, Vx e Vy, têm o um valor de 20, ó. Então vai ficar V0 ao quadrado igual a 20 ao quadrado mais 20 ao quadrado. Isso aqui vai ficar 400 mais 400. V0 ao quadrado é igual a 800. Tira a raiz de 800. V0 é igual a raiz quadrada de 800. Vai dar um valor inteiro. Raiz de 800. V0 vai ser 28,28 metros por segundo. Então, esse seria o item mais difícil, tá? Quem tem essa questão. Deixa eu ver aqui. Mas, Alex, na aula do lançamento oblíquo, na sua explicação antes dos exemplos, o senhor disse que TQ é igual a VY sobre G. Eu falei duas fórmulas, tá lá, olha na aula de novo. Tem duas formas, se eu não me engano. Tá, Alex, o que seria esse ponto onde o corpo atinge o solo? Esse ponto é um ponto qualquer, tipo, seria o chão mesmo, tá? Ele não fala que tem um alvo aí, então seria o chão mesmo, tá? Mas raiz de 2H sobre G e tal. Entendi isso aqui. Meu amigo, só piora. É verdade. Não lembro nem o que eu comi ontem. Não duvido. Quando que acaba? Eu tô com fome. Ai, ai. Acabou, acabou. Só vou fazer essas por hoje. Tá bom, Juninho? Quer saber quem é esse Juninho? Tudo bem, pessoal? Ó, então fiz até as 7, tudo bem. Depois, em outra oportunidade, eu termino essas questões com vocês, tá? E aquela lista que faltou, nas próximas aulas online, eu fecho com você a lista de gravitação universal. Entra aí, faz participação aí, ó. O pessoal comentar. Onde é que tá o. Bom dia! Tá ali, ó, tá ali o retorno, ó, tá o retorno. Oi, gente! Professor. Saudade, amanhã tem aula de biologia. Ei! Ele tá de Marvel, eu tô de Capitã Marvel. Olha a minha blusa da Capitã Marvel aqui. E ela tá de vilão aqui, era o É, vilão vilão. da Marvel. É cor sim, cor não. Cor sim, cor não. É o Coringa. É o Nada disso. Tchau, gente. Se cuidem. Beijo, Tchau, pessoal. Até a próxima, hein? Bons estudos. Até mais.